Eu vi. O Pedro veio aqui trazer, ué. Ah, tá vendo? Só veio aqui pra falar isso. Se eu reclamar, você vai dizer que não é nada, você vai. Só não dou nada, então já sou eu que não valorizava. Se eu reclamar, você vai dizer que não é nada, você vai. Se que não dou nada, então já sou eu que não valorizava. Já me esperei com você chegando. Chamei pra dançar e você aceitou. E assim mais desse jeito. Mas tem esse lugar. Acima eu vou. Acima eu vou. Simba.
Opa, tudo bom? É, chega perto não, chega perto não. Tô reabastecendo aqui.
468.
Peguei, vou lá pra trás, papo reto. É.
Pô, a voz do Vitinho é bem fácil de reconhecer, hein? Vitinho que era da PC? Tá maluco, tô desde quando eu entrei, 5h30, reabastecendo a Taurus. Caraca. É porque é chatão, ainda mais. É, caixa de munição, que é um. Aí um bot só tem 5 da mesma. Tem que ficar matando várias vezes o mesmo bot. E de 5 em 5. Caraca. Caraca, aí eu já teria desistido já. Tá maluco. Ô louco!
Mogue. Oi. Faz você de mal, faz você de mal, é só que quando as pra tocar, então não esquece.